finalizado aqui nessa manhã de sexta-feira. Feliz, um pouco cansado. Bom rever os amigos aí, companheiros de trabalho, pessoal da comissão técnica, nem que seja por vídeo, matar um pouco da saudade, ficar na resenha e trabalharmos juntos. Então, importante isso que o Palmeiras está fazendo com a gente, nos tornarmos cada vez mais homogêneos para na volta estarmos perto do nível ideal. Então, feliz e realizado por esse treino pela manhã. Agora vamos descansar aí. Grande abraço para todos. Atenção, sócio-avante. Você tem até 60% de bolsa em todos os cursos da FAM. Inscreva-se. Torcedor palmeirense, você já se inscreveu na TV Palmeiras? Tô esperando. Se inscrevam.